Vereadores se reuniram na noite desta segunda-feira mais uma vez para discutir e votar projetos levados em plenário. Ofício do presidente do Hospital São Vicente de Paulo Euclides Rodrigues Júnior, que também foi encaminhada ao prefeito Tionara sobre a questão do plantão 24 horas na entidade. Fato comentado pelo presidente da Câmara. O presidente do hospital ele enviou um ofício ao prefeito e mandou cópia a esta casa pedindo que se fizesse leitura no plenário para que todos os vereadores estivessem cientes da situação, dizendo que o Conselho Municipal de Saúde já deliberou a respeito da volta do pronto atendimento ao hospital, né, e que o prefeito teria algumas reuniões com o hospital, parece que a partir de junho esse serviço voltaria para lá e até agora não foi tomada providência. Mas isso aí foi só uma questão formal, né? Nós fizemos a leitura aqui em plenário para que a população fique sabendo, os vereadores fiquem cientes, mas isso aí foi uma comunicação, um desabafo do presidente do hospital ao prefeito Tionara. Luiz Floriano Avelino, em seu pronunciamento, pede mais uma vez, em nome da população e proprietários de açougues da cidade, informações da prefeitura sobre a possibilidade da abertura do abatedouro municipal. Vou dar uma sugestão ao prefeito, porque no dia que ele entrou, ele disse que dentro de 15 dias colocaria em funcionamento novamente. E até hoje nada, já faz mais de 100, quase 4 meses já. Então, se a prefeitura não tem condições de colocar o matadouro a funcionar, então, leiloe aqui lá, acabe, porque arruma uma coisa e estraga outra. O maquinário que tem lá é tão bom e caro, não pode ficar por conta das ferrugens. Então, é prejuízo para o município, prejuízo para os açougueiros, prejuízo para os criadores de gado que fornecem para os açougues e para muita gente mais que necessita de carne um preço um pouco mais acessível. Não acredito que baixe, não, mas pelo menos facilita um pouco para os açougueiros de nossa cidade. Faça esse apelo ao prefeito que dê uma resposta, se vai ter condição de colocar em funcionamento ou não. Porque se não tem condição também nunca mais, acaba com aquilo de uma vez por todas, então, né? É lamentável ter que falar isso, mas a gente vai ficando engasgado com essas coisas. A pedido de caminhoneiros que fazem o transporte da safra, principalmente de café na região, Antônio Marcos Esteves comentou da situação que se encontra as estradas rurais estreitas, dificultando a passagem dos veículos. Esses caminhões têm que sair enlonados da propriedade, né, para até chegar a Cochupé. Quando esse caminhoneiro ele tenta encostar na beira do caminho para dar outra passagem para os veículos menores, eles encontram dificuldade enorme, porque frequentemente o lonil, o encerado deles, vem toco, galho de árvore, rasgando tudo. Isso causa um prejuízo enorme a esses transportadores, sem falar que pode uma hora causar um dano enorme também ao proprietário dessa safra. Tendo em vista que com o furo do lonil, pode, se vier uma chuva, danifica toda a colheita ou às vezes até possa perder essa colheita durante o trajeto. O parcelamento da dívida do município com o INSS e os problemas que poderão ser causados foi assunto trazido pelo vereador João Carlos Ferreira Costa Júnior. Veio esta casa mais um pedido, acredito eu que deva ser o terceiro ou quarto pedido desta natureza, no tempo que eu estou aqui como vereador, sabendo-se que também em outras gestões houve o mesmo ocorrido. Então, assim, para ser bem grotesco, até bem superficial, parte desse dinheiro ele é subtraído, retirado na hora do pagamento. Então, quer dizer, ele é tirado do funcionário com o qual presta o serviço. Então, teoricamente, teria que ser pago imediatamente. Então, devemos ter essa informação e devemos ter o conhecimento e saber os porquês deste acontecido. Isto, como mesmo já relatei, causa um transtorno muito grande. Então, agora, mais uma vez veio, esta casa apoiou, foi feito o regime de urgência, mas o presidente teve a cautela de distribuí-lo às comissões para que nós possamos trabalhar e entender realmente qual é esta dívida e no que isso implica e como foi o ocorrido dos pedidos anteriores. O vereador Juliano Alves da Silva fez requerimento destinado à prefeitura, onde pede informações sobre o atraso na entrega do material didático dos alunos do pré-escolar de 4 e 5 anos.